Vencedores nascem antes de qualquer vitória. Vencedores nascem da motivação, nascem da dedicação e do esforço. Vencedores não nascem vencedores. Vencedores se tornam vencedores. Porque tiveram quem acreditasse neles, torcesse por eles e lutasse com eles. Vencedores são todos aqueles que se prepararam para um dia vencer. Anglo Sistema de Ensino, preparando vencedores.